Olá, pessoal, eu sou a Tatiana Durães e hoje eu vim contar um pouquinho para vocês e mostrar como é que foi a Tattoo Week de São Paulo de 2018. Em 2016 eu fui pela primeira vez em um evento, uma convenção grande de tatuagem, que foi a Tattoo Week de São Paulo. Tem vídeo aqui no canal, foi acho que o primeiro vlog que eu fiz aqui do canal, que eu mostrei um pouquinho de como foi o evento. Dessa vez nós fomos de novo, pois o meu marido, ele fez uma tatuagem e o tatuador, ele foi apresentar a tatuagem na convenção, né, para tentar conseguir algum prêmio, alguma premiação. Em 2016, a tatuagem, ela conseguiu o terceiro lugar de melhor colorida. Infelizmente, esse ano não deu. Mas eu vim aqui falar um pouquinho para vocês de como foi o evento de tatuagem. Para quem não sabe, eu tenho 7 tatuagens. Eu gosto bastante. Apesar de sentir muita dor, acho que se não fosse a questão da dor, eu provavelmente teria mais. Mas eu sou muito dolorida, então para mim é muito difícil tatuar. Fora também que a minha cicatrização não é das melhores, então sempre fica com alguns defeitinhos. Além da Tattoo Week de São Paulo, nós também fomos em algumas outras convenções, como Capivari e Piracicaba, que são menores. Então, tudo que eu disser aqui pra vocês vai ser com base de comparação nessa pouca experiência que eu tenho referente a convenções. Em 2016, ela aconteceu na Expo Center Norte, se eu não me engano, se eu não tô muito enganada. Era um espaço menor, porém eu achei que estava mais bem organizada, os estandes estavam mais bem distribuídos, era fácil andar lá dentro e conhecer todo o espaço, conhecer todos os estandes e aproveitar bem. Esse ano eles fizeram em um outro local e um tanto maior e mais complicado de chegar também, eu achei, pra gente que é aqui do interior, pelo menos pra mim foi. E a distribuição dos estandes, ela não tava bacana, tinha em torno de 600 estandes que eles disseram, mas eu achei a distribuição um tanto falha. A comida nesses lugares é sempre muito cara. Em 2016 tinha mais opções de comida. E eram caras também, mas tinham mais opções, porque pareciam mais apetitosas para mim. Esse ano não tinha assim muita opção de comida, eram poucas coisas que a gente tinha para comer ali dentro e estavam exorbitantemente caras. Eu até postei no meu Twitter que o lanche da padaria custa R$ 5 e lá é o mesmo lanche, eles estavam cobrando 20. Como esse ano também o evento ele foi maior, ele teve mais tatuadores submetendo sua arte, né, pros júris, pros jurados. Então, a parte da apresentação, ela foi extremamente demorada, porque tinha 100, 112 pessoas para apresentar ali a tatuagem em algumas categorias, como por exemplo, preto e cinza e colorido. Como em 2016, eu acho que o espaço era menor, nós tínhamos também menos profissionais trabalhando ali, as apresentações elas foram mais rápidas e eu acredito que o evento não tenha terminado tão tarde. Então agora eu vou deixar vocês com algumas imagens que eu fiz da convenção, algumas coisas que eu gostei bastante e que eu filmei um pouquinho para vocês verem. Eu espero que vocês gostem. Não se esqueçam de deixar o like no vídeo, por favor. Isso ajuda muito a divulgação do vídeo e o crescimento do canal. Comentem aqui embaixo se vocês gostam de tatuagem também, se vocês já foram em alguma convenção, como é que foi? Eu vou gostar de saber. E é isso, eu vou me despedindo por aqui e espero que vocês curtam o vlog. Até mais!